Em determinada casa de espetáculos, paga-se um ingresso de R$ 30, aos quais serão acrescidos 6,50 cada vez que o espectador solicitar uma bebida ou um petisco. Ou seja, para entrar, tu paga 30, pediu qualquer coisa para comer, para beber, paga 6,50. Tudo bem? Se uma mesa ocupada por quatro pessoas, então eu tenho quatro pessoas, o gasto total, incluindo os ingressos, foi de 198. Então o gasto foi de 198. A quantidade de bebidas e petiscos consumidas. Caramba, questão tranquila, questão dia a dia, né? É, questão, você sai, acontece isso. O que acontece? Você tem que cada pessoa pagou 30. Se você tem quatro pessoas, só de ingresso, vamos botar assim, de ingresso, você vai ter 4 vezes 30, que dá quanto? 120, tudo bem? E aí, você tem. Eles gastaram 198. Pô, eu vou pegar 198. Vamos achar aqui o que eles gastaram com comidas e bebidas. Deixa eu botar aqui. Comidas e bebidas, né? Petiscos e bebidas, tanto faz. Vamos ver quanto eles gastaram. Eu vou pegar 198 menos 120. Isso vai dar 78. R$ 78 de comida e bebida. Só cada vez que eles pagam, que eles comem uma coisa, 6,50. Então eu vou ter que fazer o que aqui para encontrar a resposta? Pegar 78 e dividir por 6,50. Vamos lá? 78 dividido por 6,50. Renato, eu não sei fazer conta com decimal. Olha para cá, é simples. Você não tem um número depois da vírgula? Bota um zero em cima. Então isso vai ficar 780 divididos por 65. Vamos lá? Dividido por 65. Vai dar 1, né? Olhando para a resposta, dá 1. Correto? Aí vai sobrar 13. Isso daí dá 12. Então você vai ter 12. Marco o V da vitória, letra E. Show de bola? Maravilha aí, galera. Tranquilão.